Sempre ativo, né? Sempre amando a vida, reconhecendo, tendo educação, amando as pessoas. Isso é gratificante, isso não tem preço, né? Cada dia a vida melhor. Joana Pereira da Silva, tenho 56 anos. Chegar à maturidade, para mim, quer dizer, não foi difícil, porque devido ao trabalho, né, foi a correria do dia a dia mesmo, trabalho numa multinacional, onde eu faço válvula biológica, né, querendo ou não salvar a vida todo dia. E esse projeto de vida, assim, que me aconteceu aos 52, né, 54, tive um casamento bacana, super bacana, sou apaixonada pela minha esposa. O que é que eu levo nessa maturidade? O trabalho do dia a dia, que é super interessante, muito gratificante, cansativo sim. Levo uma vida bastante ativa, correria, trabalho, casa, esposa. Mais ou menos isso, não tenho filho, né? E o que é que eu posso te falar de tudo isso? A maturidade que foi chegando gostosa. Cada dia eu me sinto melhor, cada dia mais feliz. Não com a idade, mas com a vida, com tudo que ela tem me trazido ultimamente, tudo muito bom. Então, só tenho que agradecer.